Oi, gente, tudo bem? Continuo aqui com a minha voz rouca. Estamos em Moombullah, que é 3 horas de viagem de Melbourne, que é onde tem a Montanha da Neve. Então é o segundo ano que a gente está aqui indo para a neve, e aí eu vou mostrar tudo para vocês. A gente alugou uma casa aqui na parte de baixo da montanha e tá super legal. A gente veio com a minha irmã, que tá no Brasil, que tá na Austrália, né, que veio do Brasil, e meu cunhado e um casal de amigos que vocês já conhecem, que é o Rafa e a Dé. Então, e aí a gente vai para mais essa aventura, mais uma viagem. É, gente, ano passado tinha muito mais neve. Isso aqui, ó, tava cheio de neve. Esse ano tá um sol maravilhoso, um céu lindo, com pouca neve. Mas dá pra esquiar, pelo que a gente viu, dá pra esquiar. Opa! Olha os equipamentos. Essa bota é super pesada, que é a bota de esqui. Então a gente fica andando que nem pato. Ai, é muito engraçado. Eu pedi um peixe com fritas, vem com uma maionese muito gostosa, ervilha e limão, batata frita, minha irmã pediu sopa, meu cunhado pediu um sanduíche, o Anderson pediu aquele calamari, delicioso, tá bem gostoso.
gente, tá um dia lindo. Tá 8 graus aqui na montanha. Então tá super quente pra um dia assim de esqui, sabe? Então tá um sol muito bonito. Olha esse céu, que coisa mais linda. Tá um céu lindo. Da última vez que a gente veio aqui tava super frio, tava nevando pra caramba. Tava super difícil de esquiar. E hoje tá céu lindo, esse dia maravilhoso. Olha aqui atrás, que coisa linda esse lugar. Lindo, né? Frente, eu vou mostrar pra vocês. Aqui atrás é a pista de gelo e desse lado é a vila. Então desse lado tem várias casas, então você pode alugar casa lá embaixo, como você pode alugar casa aqui em cima, que é bem mais caro, né? Lógico, mas é uma opção muito legal. Olha a vila, que linda. Daqui a pouco tá se pondo o sol, ele já tá mais baixinho, sabe? Então aqui já, ó, tá lindo. Olha que bonitinho esse chãozinho. Metade grama, metade neve. Ó. Podia subir nesse telhado, hein? Olha que lindo. Uou!